Smith Hopakotinya Narang, NNSL, NNSS, KNNSF, Ba Walutolu Zero Rua, Ka Asis Suba Portal, Tete Live, Nohili Pakote. Atau hati ini informasi barat lutang, digital loza tete, kali ya ba ida gitu rua. Timor Telekom, ita hot dunia liga sound. Banku Mandiri Timor Leste hahuni operasaun ya tinan riun rua tolu. Banku Mandiri ia produktu lima hanesan. Konta bankaria ba privadu hone kartaun ATM, konta bankaria ba kompanyia o organigasaun, depositu balabarik no SDB. Banku Mandiri yang mentetan makina ATM hamutuk sanlure sin lima, nebe sirkula ia dililaran atau hafasil kliente sira foti osang holais. Banku Mandiri mos ofrese sukursal ida ia Timor Plaza dili nebe atende loke konta bankare jeral na serve transaksaun hanesan dada osan rai osan no transferensia. Transaksaun saya de via Banku Mandiri. Mandiri dili Timor Leste. Ba oing, saya Fiar, buras hamutuk ho ita. Presiden Republik se reuni ho partido politiku no lider historiku sira kona ba krizi politika. Pentel kondena suspeitu ni behakane klabari kida ia Kolmera. Ema sanulu resing ida mater wanulu resing lima kanek durante atentado suicida ia Afghanistan. Bem-vindo mais Jornal Nacional. Ia tempo bada Presidente República Francisco Guterres Luolo se consulta o Partido Político Sira e o Parlamento Nacional no líder histórico Sira. Consultação não dá parte ida a tubuca ideias ante sola decisão ou de acordo tensão política entre governo no bloco oposição. Ministro Estado Coordenador no Conselheiro da Segurança Nacional, José Ramos Horta, hato assunto ne, hafoin halo encontro o Presidente República e Palácio Presidencial Nicolau Lobato Dili. Ramos Horta hateten, karik halo consulta o líder histórico Sira, Maxanana Guzmão, la bele mai, Sira se continua kulia o sefi bancada Sira, atu bele ultrapasa la lais, husi situação ne. Presidente continua, acompanha a situação política e tempo rumah fulan indane ka sei yalaran presiden mak sei marka continua consulta so partido politik sira o bancada sira para re resolve situasaun impasse politik nebe ita ideia. Antes ne Presidente Republika halona dialogu ho sosiedade sivil no parte igreja ho ditau hanoin hamutuk atu bele buka solusaun bat tensaun politika herai larang. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN. Hafuinga sorumalo Presidente Republika José Ramos Horta hato opção tolu nebe bele resolve tensão política e railarang. Opção tolu ne makanesa primeiro Parlamento Nacional fo apreciação ba programa sétimo governo ou forma fale governo inclusão nebe lidera Husi Fretilin no opção ikus mak eleição antecipada. Tuires Presidente Republika José Ramos Horta ni Hanoin atu bele ultrapasa husi situação política agora, mak primeiro bancada sira ia Parlamento Nasional fo kolaborasaun ba sétimo governo atu hahu implementa unania programa. Além de ne, ni opção ida fali mak hamusu governo inclusivo, nebe lidera husi Fretilin, ho razão tamba Fretilin mak partido mais votado, no ikus liu mak hakat ba eleição antecipada. Solução, o akatolo, ida, bancada seria parlamento, foco colaboração para o governo, né? Para o governo, né? Pele, algo, implementa o programa, né? Promete para o povo, mas viato implementa, precisa orçamento, tanto, are orçamento para 2018, para o urgente, apoio para o governo, ele implementa, né? E solução, ainda. O governo
minoritário né, bel continua, se calhar o ajustamento do Magari. Segundo, bele governo se eluquida, inclusão, mas na fatem o Fretlin Maclidera está no partido mais votado. Terceira opção, se a rua nela ali, terceira opção, eleição antecipada. Vou dizer que se o presidente decide, não é normal. Lá é um mecanismo rumo que é belo democrático, liu, legítimo, liu, do que eleição antecipada. E a fada é todo o mundo, democracia né, não é. Quando ia impasse político, lá retam, dá lancelho para ultrapassar um obstáculo político, né, eleição antecipada. Foi a Espanha, a eleição antecipada, era todo o que era tinha e Daniel Arme. Alemanha, eleição foram em agosto, lugar, setembro, então agora será o que é governo. Então, lá, lá consegue a maioria. Portanto, não é normal. Tu iramos orta kata, wa inhira situação ne la hetan solução, hori hamosu crise economia, maka governo e a possibilidade ato contacto comunidade internacional hori hetan ajudos. Governo irané, reconhecido a comunidade internacional tomak, a relação dia com o raio todo, se governo decide, precisa apoio extra ruma, maio se parceiro internacional Roma, ao fiar que se consegue. Também será toda a simpatia ao governo, será contente o programa Governo União, será cara que mostra tanta instabilidade a Timor, medone, será se e a possibilidade que risco Roma, situação e a instabilidade, também orçamento aí, ao fiar que será se acelera, será me apoio. Entretanto, tensão política entre governo e o bloco oposição. Então, agora se dá o que é a solução. Isaías Fernandes, Tito Livio, GMN. Chefe de Estado-Maior-General Valentil, Força de Defesa Timor-Leste, declara bem que acontece eleição antecipada e instituição de defesa no segurança pronto a segura situação no lago foda coquilat ilegal. Lihusi conferência imprensa nebe halau ya kuartel general FFDT li fatuha dadili quinta semana ne, lere anan timur deklara, protidang husi institusang defesa no siguransa asegura totalmente situasang banghira akontese eleisang antesipada. Nia parte pronto responde no lahak fodak ho kualker situasang nebe makatu perturba ordeng publiku liu-liu konaba armas ilegal no legal. Parte komando FFDT li, parte komando PNT li, assume total e completo e de neve que conaba área segurança de mim. Que lado ilegal, assume linha com consequências e responsabiliza. E tal a ver tal, que lado ilegal. Por exemplo, foi na hora do Natal, o Natal era novo. Pistola, cira, é uma ira de tiro, pistola, estamos bem, minha uma. E agora, estamos sem minha lama, ou em partido, é uma para, e te diante que estamos a suar. Nem mano ainda está o lago fora, aquilo é ilegal, aquilo é legal, mas há o lago fora também. Né? Agora, o preocupa é a situação railada. E tal coi, moço crise bota ir nessa 2006. Mas há o dia, crise atula moço, mão xanana, mão mari, mão horta, há muito crise lá. Crise íamos, há o pronto, a tu responde crise também. Mas se não é em todo o maca, faz mal, crise 2006, há moço larang, lamiti. Leremos orgulho ho maturidade di povo nebe continua ia fuan bot no líder político siramos tenki fuan bot paciência ho di ultrapassa situação política atual. Entretanto, ministro de defesa no segurança José Agustino Siqueira Somocho prometeu na atu foti medida segredo ho di recolha kilet ilegal nebe lakon ia crise tinan riun ruanen. Eusebio de Oliveira Lamberto da Silva GMN. Comandante-geral PNTL, comissário Polícia Júlio Ornai condena suspeito de tiro labaric menor de idade a colmeira. Também é Júlio Ornai russo investigação cliente retan suspeito. Comissário Júlio Ornai Hatolia Hirakne e a sexta-feira semana né, foi em Rassur Malu, presidente da República e a Palácio Presidencial, bairro Pitedili.
Lia foi desconhecido, né? Claro, né? Nesse nem. Quando lá haré é mahalo, caso ida moço desconhecido. Também ita lá haré é maída. Se ita haré Antônio mahalo, mas cadê? Caso nem Antônio mahalo. Se ita lá haté né? Antônio nem hambre, aí mané harimbiri que nem cocô nida cá, e fati nida mahalo caso que lá é maída haré. Aí nem mais pior é maída há. Da lá rumo haré moço lá coia tete. Nem ita se considera desconhecido, também ita se dá o caté nem maída. Agora, esforço ira nem bem, mas como ano pente ele halo nem, mas que ita busca informação. Buka informasi, hari bela toy ya informasi ni dah nebe maka hati terkata Antoni makhalo, Zuzi makhalo. Aida ni telur yang apa proses, suka suspek makannya. Ardesi suspek itu si dah ukhatan, itu si buka. Durante ide tempo ide itu buka nenek, maka kita hati terkata itu si dah ukhatan kunjung sehem masih makhalo, maka terian si diskunjisir. Entretanto, o ministro de Defesa e Segurança, José Agostinho Sequeira Somoto, preocupa o acontecimento no russo polícia do buka tuir suspeito. Adesso il ministro di difesa e sicurezza mi ha detto preoccupazione molto che è da precisa preparare la polizia. Alla bella di hand ministro di anteriore si preoccupa, ma è adesso la dunfo attenzione per servizio sereno. Voto tutto non è mi ha detto pubblico ha detto mi ha detto às vezes se está condenado também polícia se nesse se nessa imigrato e há um fato e tem ideia de que ele usa neva a tua tenha o Oscar que está se queria lita telefonar deve boa tudo acontece é também nessa dificuldade própria neve ame político seira lhe usa instituição urbana deve acontece ona agora nessa ministro de defesa e segurança ao buscar para muda a situação serena. Precisa de ter instituições serenas competentes, de ter inteligência na rua de, e a polícia sim, e a militar sim, neve, daiba, jotadores, neve, serenas serviço, neve, que tem que lá o dia para ir para a bela, a nessão, qual é lhe fonte, neve, às vezes, lá ou realidade. Vítima Lorenzo Soares Gomes, o idade tinha rua retancanec e acabas, besic calilin, tamba retantiro russiema desconhecido e aloron torno no racin de fulano dezembro, besic tugusan no racin rua calan. Doutor Sira consegue saib ona bala musan russi Lorenzo Soares nesin lolon, no ato agora se halau tratamento e hospital nacional Guido Valadares. Durante festeja simutina fon, caso rua mak quase hanesa nia capital dili, nebe iha suku manliwana, família ir hak fodak tamba ema tiru nia uma kakulu, no bala musan halau nakfera azulejo malar. Napoleão Xavier, Tito Livio, ZMN. Ministro de Defesa e Segurança, José Agostinho Sequeira Somoto, promete se fosse medida segredo para qualquer cidadão no BC Raikilat, Pentel, Maclaco, na crise reunruanem. E a início fulano de dezembro, tinandri um rua sanu rasin hitu, somoto avisa onaba qualquer cidadão nebe se raikilat pentel maklakon e a crise de um rua nen, atuha voluntariamente entrega ba instituição de defesa no segurança. E aviso nesse moto foi prazo loron tolu nulo rasinida fulano de dezembro, mas beto agora prazo liwona se dau ihe maida mako voluntário atu entrega kilat hirakne. Tamba nesse moto declara fila falicata que se foti medida segredo ha di buka tuir kilat hirakne. Somoto hatoli hirakne ha foi um encontro semanal com o presidente da República e a Palácio Presidencial Bairro Pitedili sexta semana ne. De 5, quer dizer que é prazo liutone, agora medidas nebe a me prever, atu funciona. Medidas nem me hotate, militar ne, nessa minha segredo, la bele colie, minha pum, nebe a bambeirua, tomosu, ou aliás, to tempo ida, e mim, jornalista se retequia. Comandante geral Pentel, comissário Júlio Ornai Mos, fuziba público nebe sindicata, assegura ilegal que da truma e nenia limant a tua entrega voluntariamente. Tamatura dados nebe maiusi comando cata que da Pentel nebe lacon e a tempo crise de um rua nen. Hamutu sanu resin compostos e pistola Glock ho que da bot AK-33. Nem anúncio, aviso bem mahototo. Sema que a sindicata assegura boa truma ilegalmente nenia limant, fuzi para tua entrega. Para a entrega, para a autoridade competente, maka PNTL, ou Força de Defesa. Se basicamente Força de Defesa entrega a base, Força Verde, depois entrega a base, se basicamente a polícia entrega a mãe, para ir a segura para tal e a fatia de veloz.
ide ne aviso ba comunidade Tomak, nega? Para tu ver se maka sindica tak hau kair boa truma ide ne ke la os pertence ba hau atuza. Então quer dizer que boa tire ne hau ne lima ne ilegal. Los galai. Também ne la os pertence ba hau atuza. La os ne competência para tuza ide ne. Aviso para se sentir ne e ne lima kare entrega mai para ita tau ne fati ne veloz. Conforme informações que lá de Balu Maio Satambua Neba. Antes nesse festado maior FFDT, mas o general era na Timor, desconfia e aquilo é ilegal. Tama Rússia Atambua Indonésia, mas Timor-Leste. Enquanto e aloron tornou o recém da fula em dezembro, tinha de rua sanulo recém hito. Horas tuk sanulo recém rua calan. Uma ida e mandiwana dili retantiro husi ema desconhecido. No iha loron hanesan iha ema desconhecido tiro. Hode akani klabarik minoridade iha rea kolomera dili. Napoleão Xavier, Tito Livio, Ziemen. Conselho Imprensa Russo Kunainsira atusukat ibu wenhira halo declaração público. Conselho Imprensa Suzeri Dane relaciona ho declaração sefi Estado Maior FFDTeli Major General Lere Anan Timor nebe desconfia media karak manipula nia declaração ho di fo benefício ba partido político sira. Ia quarta-feira liuba, hafo insormutu ho Presidente Republika Major General Lere Anan Timor sugere atulabele kriatan konfujaun krisi no desentendimento, maka dia kliufo ba maioria ba 5% atus ida. Bahau atulabele kriya konfujaun, kriya krisi, kriya desentendimento, dia kliufo ba ida ne maioria ba 100% para labele kriya konfujaun. Por exemplo, o caso Itaredite e a Itália Neba, eles são antecipados. E a Espanha, Mozanesani, vota da Latolo para a população Saibaro. Minha população Saibaro foi ida para a liga que queria problemas, né? Mas bem, Liutia Lorong Ida, Lere Anan Timur, halo clarificação, katak. Ia nia declaração, nia nunca temi aliança maioria parlamentar, nia naran. No desconfia, media makakarak manipula nia deklarasaun horifo beneficio ba partido politiku sira. Buat nebe ke jornalis sira kere kia diario, jornal nasional diario, diangkata lere apoia ka o husu atau fo ba mayoria. Mayoria ni, ane kata jornalis sira, hakarak manipula ba benefício político partidos políticos sirania. Haula temi a empega ou CCD. Haunia intervenção ne ban, haula exemplos, anessa Itália, mos, dissolve parlamento, como que eles são antecipada. Espanha, mos, haula eleições, mais bem primeira é mais de la maná, segunda é mais de la maná, terceira la maná, população sai cole. Hatamba kestaung ne, iha sexta-feira ne, Conselheiro Conselho Imprensa Hugo Maria Fernandes Ateten, Major General Lere Anan Timur, nia deklarasaung ne, suficiente ba publiku atu hatene. Tamba ne, Hugo Fernandes fohanoin katak, nudar figura publiku, ukunain sira mak tengki sukat an, antes halo deklarasaung ruma. A saída ma Conselho da Imprensa continua exige, mak diriu ba, ukunain sira, boot sira, e depois vem hir halo deklarasaung ruma. Nebema que relaciona o assunto nebema sensitivo, assunto nebema que politicamente e a tendência para depois atulori ema bahamusu compreensão oi, de que liu halo declaração ho calma, halo declaração ho lolos, e mos repete para depois jornalistas ira bele compreende la loss. Salai depois kulia ho alai saia tan declaração ne bem mai ho reta oral la ia boa tira escrita ne susar para depois a tu fosala ba media ou a tu fosala ba selos. Então o Conselho de Imprensa recata que a declaração ne bem mahalo retan cobertura e depois a retificação ne bem ka Major General Lera Anan Timur Halo hanu insuficiente ana atu publiku ia conhecimento ia compreensão lolo saída maka Major General Lera Anan Timur akar hato. Tuir Hugo Fernandes, wanghira jurnalista maka kerek la tuir etika jurnalismunian maka media mos ihania dever atu halo klarifikasaun no desmente.
Almeida dos Santos, Ferdi Suarez, GMN. Jurista Manuel Tillman, husuba primeiro-ministro Maria Alcatiri, atulabele usa plenária hodi explica programa anotado nesse zero usa Centro Convenções Dili ou Salão de Altanova. Tillman Husu no hato sugestão ne relaciona declaração primeiro-ministro Maria Alcatiri li husi programa grande entrevista Yemen TV Katak e a fulang ne governo selor hika segundo programa ba parlamento nacional ne behanaran programa anotado. Tamba ne Tillman Husu atulalika lori programa anotado ne ba explica e a plenária parlamento nacional mai bebe li usa Salão de Altanova ou Centro Convenções Dili. Sugestão ne tamba Tillman considera Parlamento Nacional hane san fating atu foti decisão política halo fiscalização ba atividade governo aproba orçamento geral do Estado no discute lei. Ex-deputado ne dehan Constituição República laha kerek anotação mai beha kerek programa governo. Boa tida anotação ne laia. Constituição qualia programa de governo. La ordem fala anotado, ca, sintetizado, ca, simplificado, ca, amplificado, ca, lá e a Constituição da qual é o né, dona doutora Maria Carcala Filosofia, a tua foi explicação e a Faculdade de Direito, UNTL, bele, ou a foi conferência boa aqui da banação, onde explica a saída marca programa de governo e a Mercado Lama, bele. Agora, aproveita e fale Parlamento Nacional, plenário do Parlamento Nacional, a tu foi explicação unida intelectual com o programa de governo, nela é bele. A minha opinião, lá bele. Primeiro-ministro bele usa Mercado Lama, a tu foi conferência bótida, a nori nação toma. Tamba nação, conforme primeiro-ministro Nihanoi, né, deputado, se ela percebe a saída, mas o programa de governo. Tamba nem é que o primeiro-ministro, a tutulo fale deputado, se ele de matene cuitoan, aprende a saída, mas o programa de governo, nem halo anotações para o programa de governo. Mas ida bem, a cara que a Nori fale nessa universidade, né, para a Nori nem mercado lama. Nunca bele é plenário do Parlamento Nacional. Desde o sétimo governo constitucional, se me posse a loro San Lourenço em Lima, fula em setembro, tinham rio rua San Lourenço em Rito, primeiro programa la passa no orçamento retificativo, sumba ia Parlamento Nacional. Maia Guzmão, ele gaio, GMN. Confederação de Esporto Timor-Leste, CDTL, instala a rede em municípios. Instalação rede né, ato contribui no garantia processo de desenvolvimento de esporto russibase. Presidente CDTL Afrânio Xavier Amaral hato olhe durante a cerimônia de distribuição imobiliário do pessoal CDTL município Dili e a quinta-feira né. Federação de Hambique tem que assegurar a Associação Lima. Se a Federação de Hambique vai assegurar a Associação Lima, a União do Governo se usa o CDT se suporta a Federação. Então, se baseia a política nacional de esporte, não a linha de esporte consagra a Higiene. Então, o CDT durante o Tinanha passado, o Keita Coco, o Halo Messirao consegue. E tinha ainda neto 2021 e tacou para a monta botou tudo turno e dalang sistema organização de esporto russo atleta clubes clube da associação e associação da federação ainda nem a pirâmide de desenvolvimento né lá belo se calculo tem que a russo caraima sabe Liuhusi instalação rede ne CDTL setau pessoal ida iha cada município. Autoridade município Dili reconhece no iha esperança ba presença pessoal CDTL bele serviço máximo durante mandato. A bel dia ngatak iha tina hindek liba iha priru primeiro pronto, boto do lao. Mas a confederação do esporto Dili lalao hanesan sera makito tina cara. E agora está no segundo período, o desenvolvimento do focal point phone. Eu espero que o focal point phone seja o antigo Botruma e durante o mandato. O focal point phone, município de Irinhang, é mais que o background do esporte, é muito conhecido. Eu espero que nesse contribui para o Baratutang e a perspectiva onde se desenvolve o desporto e o município de Irinhang.
iha município Dili Seretele Fofiar ba Francisco Marçal Siqueira da Silva no promete se halo serviço hotu-hotu tui regulamento nebe Seretele iha. Cargo nebe kausipo ne ana sam serviço babai nebe halo. Talvez ya ari diferente ne. Nebe hau ne hau koko. Koko atu hareto. E misau i esperança kata o presidente ou vice-presidente ou administrador a misibe halo batruma babai. Mobiliário NBCDTL distribui macahanesan, cadeira, laptop, printer no selectan. Tuir plano CDTL se distribui mobiliário e município Hotu, inclui região autônoma Okusi Ambenu. Ximenes Ferdi Soares, GMN. Governo Lihusi Ministério Comércio e Indústria garante stock force ba comunidade iha território Timor-Lara se suficiente to fulan rua. Declaração neha tohusi vice-ministro Comércio e Indústria Jacinto Barros Gusmão Bazemen e ni serviço Fatim Bebora Dile. To agora tensão política entre governo no bloco oposição se dá o que tan solução, mas be Jacinto Barros garante se lamosu crise aihan. Ita tenemos kata ki tama pulang dezembro ho janeiro ne ita nia agricultor sira foi in hadia tos balu foi in kuda fini ba natar at foi in kumesa nebe fulan tolu ka fulan hato in mai foi in bale koleta nebe ita mos tein prepara a fos i ha armazen sira armazen istadu ni nian di hui Centro Logistik Nasional CLN ite se ia esto quase a tonelada reunida atus hat nebe se suficiente ite mos a importa tan una hola betina kotu kenian quase a 1000 toneladas mai si rai diu agora ia dalan hela atu mai. Entretanto, manager armazém Perisos Januari Paulo de Costa Ateteng, stok fos ba komunidade se to fulan rua, manatal no tinan fon, sira importa ona fos tonelada rihun lima. Sena daun ami ya fos kudan larane, funa daun ami hatama 5,000 tong. Ini masakora menu setiap bang. Ini balu makane ya armazém rua. Balamitau armazém sore. Itu yang diperkiraan dari rumah fulan rua red. Fulan rua. Tapi amus akora pelanone roh maitang, iya. Agora daun ya iana ya tasik klaran ni iana mas mider ho fostang amutuk 2000 tong mai 1500 ni mas mider 500 tong ni fostit. Nah, jadi planan ni biasa fulang pi mana biasa perparatan romaitan ni ya. Ter plano governo no companhia Perisos ia fulan fevereiro agora, sira se importa tan fos mas que la temi tonelada hira. Azinha Lola Lamberto Silva Zemen. Fundação Cultural Elésia Val celebra nia tinamba dala rua nulo. Atu celebra de cada rua ne, sira plano atu kuda aiwang ia município Likisa. Liofuang ne hatau husi sefi komisang organizadora ba asang Sangsu Gonçalves iha area Centro Cultural Sanana iha sesta feira ne. Tuir Sangsu Gonçalves durante ne sira kuliah ona ho autoridade município Likisa no heng de tempu atu realiza kuda aiwang. Plano tuir mai iha fulani dene nelaran, ami se halau kuda iwan iha Likisa, nebe kopera ho autoridad lokal hena ba. Agora ami he kontak tu hela, prepara iwan, prepara fatin. Fundasaun Lesia Val hari iha Yogyakarta, Provinsia Ida iha Indonesia, iha lorong lima fulang janeiro, tinang riung ida atu sia sia nulu resing walu. Fundador sira nebe mesa ke studante iha tempu neba, hakarak hatudu povo Timor Leste nia sofrimento ba mundu li husi teatro no musika. Hafeng liu tia deka di rua, fundasaun ne konseke hetan memru riun ida atus rua, nebe mayoria juventudi, hodi aprende dansa teatro no musika. Kami mai lejeval ne para treno kultura, dansa, natene tambut nebe ma lejeval fo, kanta, dene ma kuria mai treno. Durante ne Fundasaun Lesia Val konsege loriona joven lubukida bahatudu dansa, teatro, no musika iha eventu oioin, tantu railaran no mosi estrangeiro. Francisca Magno, Jaime dos Santos, GMN. Fundasaun Cristal Halau Misa agradecimento no abertura batinan akademiku Reung Rua Sanulu Racing Walo. Misa agradecimento ne hanesang mos natal hamutuk entre familia bot Fundasaun Cristal Bali di Dili inklui abertura ba aktividade tinang akademiku Rihun Ruasan Luresin Walu.
celebração missa de né atu a minha família Bot Cristal halau a minha Natal Aksolo Hamutu o estudantes docentes professores fundadores nomesina aman atu agradecer ba Nanjus nebe Moris ia Belém e mos alo abertura ba a minha ano novo escolar fom batina 2018. Tinang ne Fundação Cristal simu estudante ba ensino secundário geral hamutuk atus hat 50 terceiro ciclo atus ida 50 no ensino básico primeiro no segundo ciclo neng nulu. Misa ne presidi husi Padre Manuel Pinto SDB no participa husi diretores, docentes, professores, estudante no participante siraselu. Felicita vozes Juanico Pinto Ziemen. Turma acompanha notícia internacional. Grupo Sociedade Civil Bolívia halo protesto contra recandidato Evo Morales ba eleição presidencial tinan oin. Ação protesto ne organiza Rússia Grupo Sociedade Civil Bolívia e a cidade El Alto, no La Paz, onde contra presidente esquerdista Evo Morales. Nebe agora dá halo esforço hoje, onde estende tangnia mandato badalahat li Rússia eleição presidencial nebe se realiza e atina noin. Manifestação ne envolve mosusi profissionais médicos exige ba Evo Morales, onde cancela lefong nebe se for sanção ba profissional saúde, para enhira sir halo mal prática ba paciente. Se retan sanción fuerte justo y gobierno. Ver en lo que es la parte legal y jurídica y la recomendación que de los asesores legales. Entendemos que ya hay varios. Haré justo base legal, no recomendación justo a mi consultor jurídico. A mí comprende que existe base legal, no me provoca oferta justo y gobierno, se llamó su interpretación hoy en, o de prejudica el movimiento social. Y en el momento, ¿no? A mi asesor, no me fue apoyo en Miami, como es base sindicato Circelo. Também, né? Resposta do governo, a missão de revisão, ou de retan apoio total, russo grupo movimento social. Portanto, a resposta do governo vai ser pensada, analisada e totalmente consensuada com as bases que são sempre princípios. Discussão entre manifestantes e o governo, com a baleifone, se ela acontece. Também, o presidente Evo Morales realiza uma conferência de imprensa, onde russo ba legislador Bolívia atua nula código penal. Né? Mas também, escutando nosso movimento social de presente, Hau decide o de haruka ba Assembleia Legislativa Plurinacional, husu basira atu anula Código Penal artigo atu sura lima no atu sida tolunu resinhito. Mabe ami mose irona opinião husi amine grupo social, nebe marca presença jane, o de halo revisão ba artigo atu sura sinuru sintolu no atu sura sinuru sinhat, o de halo análise. Análisis, modificar estes dois artículos del novo Código Penal. Ato resolve problema social, né? Manifestante Sira se entrega carta assinatura russi apoiantes manifestação união ba grupo regional organização Estado América Iha Washington por russo ba organização né ato sai mediador ba impasse né Evo Morales nural presidente Bolívia da Huluk nebe mai russi família agricultor no ukun Iha Bolívia deste tinang rihung ruanen to agora. Atentado suicida e a cidade de Cabul, Afeganistão, a mate emanem Sanulu Racing Ida, no Hakanek emanem Ruanulu Racing Lima. Tuir cronologia acontecimento e a hora estuco alo li o minuto hat nulo recin lima kalang durante protesto ida iha banae mane sucidia ida halo rahon explosivo besi polícia sira hodi resulta polícia barakanek no mate. Besik tuku sia kalan bahira mane suicida ne halo rahun ne an ho bomba besik amine uma no janela sila rahun hotu haune wan sira tau kho sita saune governo ne fraku no la conseye kontrol grupo terrorista ki ne be halo problema ihane watan frosha khain
Terorista suicida ida makhalo ida ne, sira la perkupa hosasan rumah, no sira halo raham bomba ne, besik forsa segurasa sira, no hamate ema barak. Ida ne akontesi bebe ikona, ihana saung ne. Tuir informasaun husi autoridade sira, vítima sira lori be hospital lokal no maioria membro polícia. Atentado ne reivindica husi grupo islâmico ISIS, no acontece semana liuba, ataque hanesan nebe hamate emana in hat nulu, no kane kualu nulu resing hat ia centro cultural ia Kabul. Panama halo extradição ba ex-governador México tamba acusação corrupção. Tuir comunicado husi escritório procurador-geral no secretário relação exterior Hateten, governo Panamá halo ona extradição ba Roberto Borges, ex-governador estado Quintana Roo. E a extradição ne Borges retan segurança máximo husi Polícia Nacional Panamá Rodilori basaya avião mexicano nebe embarca ia base militar Força Aérea Panamanian. Procurador México acusa Borges usa fundo ilegal, corrupção no abuso cargo político. Ia semana kotuk ministro negócio estrangeiro Panamá informa Katak, Borges preso ia cidade Panamá desde fulanzunho liba banhira prepara atu embarca ba Paris. Extradição ne hanesan lembrança ikus, husi escândalo corrupção nebe comete husi membro Partido Revolucionário Institucional México, nebe tenta reabilita sirani imagem, molok hakat ba eleição presidencial, nebe se realiza iha fulanzunho. Partido Revolucionário Institucional tenta atu mantém atual presidente Henrique Peña Nieto iha poder, mas que asoru alegação corrupção nebe comete husinia governador Nainhat, inclui Borges nebe detém iha nação oi-oi. Tribunal Superior Zimbábue concede liberdade para Marta O'Donovan nebe reta na acusação tamba insulta ex-presidente Zimbábue Robert Mugabe. Cidadão dos Estados Unidos da América, Marta O'Donovan, retém acusação no prisão e a fulan novembro liba, também insulta ex-presidente Robert Mugabe, no Tribunal Superior Zimbábue, autoriza o recelo fiança no saio de prisão preventiva. The court made a determination and gave the state... Tribunal assume a determinação no for oportunidade ikus ba estado ato aruma sirane uma. Tribunal informa ato saya argida ne ihaloran ohin. No ame contente ba inhira sira cumpre sirane promesa. Sira for oportunidade bahau ne cliente ato saya husi prisão preventiva. Tang ne ame contente tebes ho resultado ne. We are happy because of that outcome. Marta O'Donovan, serviço ba Magamba TV, no dar produtora ba programa nebe halimar ho política e Zimbábue, nega acusação sirané, no informa, tuir lolo situação nela bele acontece, mas beni agradece tan ba bele retan liberdade. A fuinha sai foto com roupa Spider-Man, estudante da Rússia, Malásia, Mate e a Taiwan. Tuir informação husi media lokal, estudante husi Malaysia, nebe estuda ia Universidade Daye ia Taiwan, mate hafuin hasai foto horopa Spider-Man. 之前这个孩子其实都没有看到有攀岩的行为，只是阿米努卡还是学生呢，哈罗斯卡拉达摩洛斯图阿桑呢，阿康泰斯阿米康弗马和professor斯拉霍图，呢贝哈泰泰尼亚学生normal伊达，麦贝尼亚哥斯塔泰斯罗巴卡范特西亚斯拉呢，诺哈塞佛托，尼哥斯塔哈罗伊米特桑巴，personagem filme斯拉伊亚cinema卡cosplay，可能因为电影明星嘛，跟所以会有一些模仿。 Banhira sira lori vítima ba hospital, nia sinal ruma, no agora polícia se halo investigação ba kazune. Cosplay interesse ida nebe ema sira gosta uzaropa, nosa sanseluk nebe identifica sirene personagem favorito. Termo ida ne hahu iha Japão, iha tina dihung ida atusia walunulu resinghat.
Festival Zelu no Neve Herbing Internacional Badala Tolonulu Resinghat oficialmente loke ia sidadi Herbing Nordeste Sina. Festival nebe realiza ia sidadi Harbin, capital provincia Heilongjiang, nordeste Sina, mai hone caracteristica principalmente apresenta paisaggio importante husi zelu no neve, nebe conhecida hanesan parque botida husi zelu no neve mundial. Além de o festival né, se halo exposição com a arte e escultura, husi neve nebe conhecida mos hanesan entretenimento oioin husi desporto zelo no neve. Tuir estudo nebe halo husi academia turismo sina relata katak, durante tinan rihun rua San Rosine no tinan rihun rua San Rosinhitu, e a cidade principal Sanulu nebe sai hanesan destino hode realiza festival zelo no neve. Entre a cidade principal Sanulu né, e a cidade Rua Maktama Balista Topu, hanesan cidade Harbin, no Festival Zelu no Neve Internacional Badala Tolonulu Resintolu. Dados estatísticas tudo durante o Festival Zelu no Neve Internacional Badala Tolonulu Resintolu, e a Tinankotuk, cidade Harbin simu turista hamutuk Milão San Rosinwalu, no cada Tinan cidade né simu turista hamutuk por cento San Rosinrua. Receita na Behetan Husi Turismo aumenta para por cento San Rosin Lima, compara a rotina em Hirakliuba, o total receitas Hamutuk Iwan Bilaun Ronul Sinwalu Resin. Ita continua a notícia desportiva. Jogador Muhammad Salah simu troféu melhor jogador África batinang rengu rua Sanulu Racing Hito. Troféu melhor jogador África batinang rengu rua Sanulu Racing Hito entrega husi presidente Confederação Futebol África Ahmed e a Centro Conferência Internacional Accra Ghana. Salah eleito nudar melhor jogador também de contribuição impressionante durante Tinan Rihun Rua San Rosin Hitu e Renebe ni ajuda a seleção nacional Egipto qualifica para a Copa Mundial Tinan Rihun Rua San Rosin Walu. Mohamed Salah. Sure, I'm very happy and very proud to win this award. It's the first time, yeah, for me to win it. And how contenti no orgulho manam premune? How compartilha momento ne ho how ne amigo sadio mane? How fear katak iha tempo badak nia se manam premune? How hanoin ho dibuka how ne futuro li husi maneira positiva? How atene saida makau persija no saida makau hatene? How atene saida makau persija no saida makau hetan? How la desafia no obrigatoru mai be idane azura tebesau? How akarak manantam badala rua, badala tolu no badala hat? Banhira how bele mananto dala rua nulu? How se contenti liutan babuat nebe how senti? First time, if I can win it 20 times, I would be happy. So that's what my thinking. Ihe ne klubu atual Liverpool avançado ho idade ro nulu resin lima ne marca golu ro nulu resin tolu husi total competição ne bene participa antes transferência ba Liverpool Salah joga ia AS Roma no consegue marca golu san nulu resin lima no assist san nulu resin ida ho di ajuda equipa husi capital Italia sai segundo lugar ia Lega Serie A Italia jogador avançado Egipto no atual jogador klubu Liverpool Mohamed Salah ele tu nidar melhor jogador tina de Liga Serie O ponto satu situ, hori halako ni compatriota nebe joga hamutuk iha klubu Liverpool. Sadio Mane, husi Senegal ho ponto satu sida. No avansado Borussia Dortmund, Pierre-Emerick Aubameyang, husi Gabon ho pontus ne nulu. Ida nemak notisias beri sang ohinye ita kontinua ho previsão tempo. Previsão tempo iha Timor-Leste.
dili no suai udang one temperatura nebe hanesa ia fali bau kau mos udang one temperatura tolo nulu resinida. Ia we kusi los palos no vikeke mos na fatin udang one temperatura nebe la hanesa. Ia fali ermera manufahi no aileu udang one temperatura nebe la hanesa. Ia ai naru bobo naru no ata uru udang one temperatura nebe hanesan, temperatura tolo nolo. Ia na San Portugal anesa ia Lisboa kaloha na kuku, ia fale Porto no Coimbra lor manas one temperatura nebe hanesan. Ia na São Indonesia anesan Jakarta, Bali no Kupang, udang one temperatura nebe hanesan. Previsão tempo semana na ilha dili. Hoje em dili udang na temperatura máxima tolo nulo resen rua. Ia lorong aban tolo lorong domingo mosei na fatin udang na temperatura nebe hanesan, temperatura tolo nulo resen ida. Tabela acompanha falia mapa. Ia Bangkok no Manila kaloha na kukung hone temperatura nebe la hanesan. Ia fale Kuala Lumpur, Singapura no Brunei, udang hone temperatura nebe la hanesan. Ia Australia hanesan, ia Darwin, udang hone temperatura maksimum tolo nulu resing ida. Sydney, Melbourne no Perth, lor manas hone temperatura nebe la hanesan. Ida nema previsão tempo baloron abanian até a próxima.